É, o chegando bem perto do... Não sei o quê. Aí, carrega, Eu passei reto, eu tava lá na frente com os caras já, tive que voltar tudo. Ô Vitor aí, bora carregar pra onde depois aqui, ó. É o cara do caminhão azul aqui, ó. Tá contigo aqui. Bela Vista. Ele vai carregar pra Bela Vista. Eu tô esperando vocês aqui na saída, quando eu carregar. De 8:20, eles falaram que vai pegar pra Bela Vista. Procura aí. Já peguei aqui pra Bela Vista. Espera aí. Me ligar aqui pra minha culpa, porque esse caminhão tá bebendo demais. Bom, eu já tô aqui carregando aqui pra Bela Vista, e você vê. Vem atrás, Vitinho. A gente tá indo pra Bela Vista. Se vocês me esperarem aí na... Como o nome? Mas tá saindo na estrada, aqui dessa estrada aqui embaixo. Eu tô bem aqui, tô aqui numa estrada que é só puro barro. Vai pegar pra onde, Golfo? Bela Vista. Carrega aí todo mundo pra Bela Vista. Todo delivery, verde, quer pegar pra onde? É melhor todo mundo carregar pra Bela Vista e fazer um comboio gigante de 8 pessoas. Vai, Vitor, passa na frente. Eu vou carregar ali na frente. Pisa, Vitor. Carregar ali, eu vou ter que ir lá pra o lugar pra fazer entrevista e carregar pra Bela Vista. Meu caminho é muito fraco, tem que pegar outro. Os caras tá onde aí? Eu só vim aqui pra um canto, eu tive que sair lá do lugar que tá cheio de madeira pra eu carregar aqui, pra ver se tem carga pra Bela Vista. Que lá não tem, só aqui nessa fazenda. Ô da Pezinha, você vai pegar pra onde aí? Desliga o farol aí, que fica travando o jogo. É bom ir pra Bela Vista vocês aí, que é melhor. Que já vai todo mundo. Ô robôzinho, vai vir mais cara pra cá, será? Eu tô aqui, tô aqui numa fazenda que é só barro seco. Mais nada. Dois. Eu vou sair aqui rapidão e já vou indo lá pra trás. É como nós, pra aquele lugar, pra eu encher minha gasolina lá e...
Ô gente, quem tá aqui esperando, espera aí na entrada da estrada de barro, que já tá passando pra lá. Mais um pouco nem se encontrava na fazenda, tava eu e o Pedrinho nessa fazenda que tá aí. Eu já tô aqui saindo, velho. Porque eu não achei nenhuma casa pra Bela Vista. Eu tive que entrar em uma fazenda aqui, que tava aqui na estrada de terra. Estrada de terra também. Cheia de buraco. É uma que a entrada é cheia de barro, né? É, uma cheia de buraco com barro. Eu tive que sair com essa cheia de barro pra ir pra outra que tá cheia de buraco e barro. É isso aí, pessoal. Aí eu tô saindo agora, eu estava de barro. Aí eu acho que eu vou botar... Se meu caminhão não aguentar a gasolina, vocês podem me esperar? Espera, pode. Ei, pode ir pro caminhão. A subida ele. Sei lá, ele começa a quebra de. Bebe o cagamento aí. O próximo ponto ele bora parar. Bora parar. Esse caminhão aí, na subida, ele tá na subida bebe muito. O meu também. Por isso que o meu tá com pouca gasolina. Não é. A estação não que coloca que o caminhão vai Vamos ver o baú. Pré. Bora, gente, eu já tô indo. Vocês aí. Eu tô esperando vocês. Bora, cambar. Pode passar, pô, meu caminhão é fraco, já falei, pode passar. O meu caminhão não é tão fraquinho assim não, mano. Eu passei de uma escada na estrada. Eu acho que foi essa.